Como é que é? Assim, ela se relaciona com vocês? Ela é bem cordial? Como é que ela é? A personalidade dela? Tipo assim, ela, como ela chegou agora, ela tá acostumando ainda, né, com o nosso povo. Mas conversa bastante, né, tô pegando amizade com ela e tudo mais, né? Devagarzinho vai se aceitando. Nesses 2 meses que vocês ficaram conversando à distância, o que que vocês conversaram? Ah, nós conversou que ela, o sonho dela era encontrar uma mãe, chamar a mãe de mãe, ter uma avó para os filhos dela, né? Esse era o sonho dela, encontrar a família dela. E ela falou como é que ela chegou no nome de vocês? Como é que ela descobriu? É, tipo assim, ela veio pelo. É, ela é muito parecida, né? Aí, ela entrou nas redes sociais procurando por vocês, É, né? entrou procurando por nós, foi onde nós pegou o contato dela, né? Aí nós chamamos ela pra vir pra cá, né? A vida dela lá no Rio era muito difícil, né? Até em tanto que vai ajeitar uma vidinha melhor assim pra ela, uma casinha, né? Marido dela, os três filhos, né? E o que que vai mudar para vocês a partir de agora? Ah, a partir de agora, né? Nós sabemos que tem uma irmã perto, né? Pode contar com mais outra da família, né? E o resultado do DNA para vocês, assim, então pouco importa, né? Não, pouco importa. Sim, claro, né? Nós fica muito mais contente se for ela, né? Vai acabar aquela angústia de vez. Aí, no caso, se não for também, nós. Daí a busca continua. A busca continua, né? Sempre, não pode parar. Tá certo, então. Muito obrigado, viu? Nada que isso. Então, Maria, você é tia da Luana, né? Sim. Como é que você se sentiu quando chegou essa moça aí falando que podia ser a Luana? Nós ficamos muito felizes, mas sempre com o pé atrás, né? Porque já teve outros momentos que nós achou que tinha achado e acabou não sendo verdade. Então agora, por mais que nós ficamos contentes, com mais nós estamos, nós preferimos ficar na expectativa, aguardar o exame do DNA. Quando a minha irmã disse que mesmo se der negativo, a menina já ganhou outra família, porque nós já está acostumado com ela, as crianças dela já chamam a minha irmã de vó, então já entrou para a família, a sendo não sendo a Luana, mas nós estamos torcendo que seja. E quando você conheceu as crianças, assim, você viu semelhanças, assim, com características da família? A menina mais velha parece com a minha sobrinha mais nova. É, eu achei que parece. E ela parece que com uma das minhas sobrinhas também. Então, a semelhança física tem, agora vamos ver, porque. Tem que aguardar a prova final mesmo, né? Que Nós é o fica com exame de medo DNA. também de criar muita expectativa e depois. Na verdade, nós fica dividido. Vocês já sofreram muito nesses 17 Já. anos, né? Já a minha irmã, o Diego, a família deles principalmente. Para ela se confirmar que é a Luana. Bom, se ela for a Luana, que ela seja bem-vinda. Bem-vinda. E que ela saiba que nós nunca esquecemos dela, que nós sempre procuramos por ela. Que tá todo mundo de prova, que nós nunca descansamos, nunca esquecemos, para ela saber que ela nunca foi esquecida. E se for ela, que ela seja bem-vinda, e se for ela, de agora para frente, só alegria. Queria que o senhor falasse sobre essa expectativa, dessa moça que veio aqui, ser a Luana. A expectativa da gente é das mais altas possível, né? A gente pede a Deus todo dia que seja ela, estamos sonhando com isso. E que venha dar o DNA positivo, a gente espera isso, mas se não der positivo, ela já ganhou uma nova família, com certeza. Vamos ajudar ela como se fosse da família, e ela também já está ciente disso, que dando certo ou não o DNA, ganhou outra família, e eu ganhei outra sobrinha.